Salve galera, eu sou o Macaco Gamer e trago um vídeo de Fortnite mostrando como se completa os desafios da semana 10. Fique 3 segundos no ar em um veículo. Pra completar esse desafio, a gente vai cair aqui, ó. Eu esqueci o nome desse ponto de interesse, alguma coisa dos Chonkers. Aí daqui já tem bastante carro, bastante Lamborghini pra gente pegar. Certo, vamos virar aqui. Opa! Suavão esse aqui, né? Se eu te ajudei, por favor, considere me apoiar na loja Rafa-Macaco. Se inscreve e ativa o sininho, firmeza? Tamo junto, até o próximo vídeo, valeu, tchau, tchau!